Eita presa da peste! Cadê ele, meu filho? Pegando e soltando aqui pra natureza. Hoje, dia 2/11/2021. As lompas pra légua na pegada. Segundo dia. Segunda chance. Dez e quinze da manhã. É dedicar essa presa aí pra galera que é inscrita no meu canal aí no YouTube. Tá prestigiando aí, dando um likezinho. Cuida. A palégua na pegada. Hoje dia 2/11/2021.